Vamos passar o tempo procurando memes de gatos na internet? Esse site parece bom. É, realmente, tem umas fotos bem legais de gatinhos por aqui. Quer dizer, agora tá ficando feio. Será que deveríamos tentar em outro site? Mas isso significa que precisamos encontrar outro site. E já estamos nesse. Então, será que vamos ou ficamos? Bem, quando buscamos informações online, nós costumamos agir como um passarinho em busca de frutas. Ele precisa escolher qual árvore visitar e decidir quanto tempo vai ficar por ali antes de abandoná-la e encontrar outra. Ecologistas possuem vários modelos que descrevem como os animais se alimentam. E acontece que um desses modelos, que explica como os animais se movem entre pedaços de comida, também prevê como os humanos se movem entre sites. Tanto você como aquele mesmo passarinho procuram somente em um lugar, até que a taxa de recompensa que você está recebendo caia abaixo do que você acha que provavelmente conseguirá em outro lugar. Esse cálculo é inconsciente, claro. Assim que você percebe que a árvore está ficando sem frutos, segue em frente. É uma questão de gastar seu tempo e energia de maneira que você receba o máximo de recompensa possível, o que é algo que humanos e animais estão pensando o tempo todo. Nós descobrimos, por exemplo, que esquilos que fazem viagens mais longas conseguem coletar muito mais sementes do que aqueles que não se esforçam tanto. E isso faz sentido. Só vale a pena gastar mais recursos se a recompensa for maior. Um estudo cobrindo mais de 400 assaltos na Holanda descobriu que quanto mais longe os ladrões viajavam para cometer seus crimes, maiores eram os sacos de dinheiro que voltavam para casa. Pesquisadores também descobriram que quanto mais tempo você procura por um par romântico, maior a probabilidade desse relacionamento durar para sempre. Talvez um investimento mais longo traz um melhor retorno. Nós provavelmente pensamos como os animais porque nós somos animais, ao ponto de compartilharmos o mesmo circuito de tomada de decisão. Por exemplo, macacos têm neurônios especiais que acompanham o nível de recompensa que ele está recebendo. Quando não se mostra mais interessante, os neurônios enviam um sinal elétrico ao macaco que segue um novo caminho. Nós também temos esses neurônios e existem evidências que sugerem que muitos outros animais também. Esses neurônios provavelmente foram tão importantes na hora de escolher viagens longas em busca de alimento que acabaram sendo passados através das gerações. Esse tipo de maquinário compartilhado pode ajudar a explicar por que nos comportamos como nossos parentes não humanos. É claro, a maioria de nós, humanos, hoje em dia passam muito mais tempo olhando para a tela do computador do que em busca de comida. E tudo bem, desperdiçar seu tempo vendo memes é muito menos perigoso do que procurar comida por aí. Mas o problema não está apenas nesse passeio pela internet. O que precisa acontecer para você desistir daquela série de TV que já foi boa? Deixar a fila do banco para amanhã? Ou dizer adeus pro emprego ou relacionamento que você não gosta mais? No fim, a máquina cerebral que nos guia através desses cenários cotidianos é a mesma que orienta os animais. Ou seja, no fundo, todos nós temos cérebro de passarinho. Esse foi o Minuto da Terra. Para mais vídeos como esse, acesse o Minuto da Física e o Laboratório 2000. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de clicar em gostei e compartilhar com seus amigos. Se é a sua primeira vez no canal, se inscreva e até a próxima!